732, canal 227, em 93,3 FM. Rádio 93 Play, uma emissora do Grupo Leão de Comunicação. Play! Programa de conteúdo livre. Jornal 93 Play, com Flaviano Costa, Lorene Pedrosa e Gustavo Silva. Oferecimento Sicoob Credifor e Unifor MG. Começando o J93 de hoje, agora meio-dia e 20. Muito boa tarde para você que está acompanhando a gente. Você que está no seu escritório, na sua loja, na sua mercearia, no seu supermercado, no seu posto de gasolina, na sua casa. Você que está no carro. Você que está passando aí pela 354, 050 ou qualquer outra rodovia, acompanhando a gente pela boleia do seu caminhão, no seu carro. Muito obrigado pela sua audiência e preferência aos nossos amigos da Rede Mundial de Computadores, através do portal 93play.com.br. Boa tarde. E também os nossos já registrados através do app, pelo iOS e Android. Muito obrigado pela sua audiência. E aquela galera que está chegando agora, pelo Facebook e YouTube, sejam bem-vindos e boa tarde. Boa tarde também para ela, que tem pegado mais folga do que funcionário público depois de efetivado, Lorene Pedrosa. Boa tarde. Se fosse folga, feliz estava. Então é para testado médico do que para folga, né? Mas vamos junto. Precisamos conversar com esses médicos. Deixa eu falar. O meu é idôneo, tá? Pode ficar tranquilo. Não, mas eu, a maioria, todos os médicos são. Eu sou a única pessoa que eles oferecem 2 semanas de atestado. Eu falo, vou querer não, obrigado, passo. Outro dia, eu tava lá na Cacau Show tomando meu café da tarde, da manhã. Agora. Aí chegaram e falaram, férias. Eu falei, o que é isso? É, férias é uma palavra que eu tenho dificuldade. Assim, 8 anos que eu não sei o que é isso. Pois é, eu não vou fazer a conta. Ainda bem que eu virei professor, que tem mais vezes no ano. Assim, tudo por um acúmulo danado, né? Os meninos, quando você fala que os meninos vão entrar de férias em junho, eles falam assim, não, isso é só pra poder passar tempo. Em maio, gente, eles já estão tudo doido. Sim. De cansa, cansa, gente. A cabecinha de criança não é igual a nossa, né? E espero que a gente ensine a eles a fazer melhor o uso do nosso tempo. Porque a gente, quando não tá trabalhando, a gente tá na internet, né? Então, a gente tem descansado muito pouco a cabeça. Justamente. Mas boa tarde pra nós, boa tarde, Gustavo. Boa tarde pra você que tá mais uma vez com a gente. Ontem, depois de horas de espera, eu resolvi o que eu tinha pra resolver. Mas estamos aí. Estamos de volta. Só pra começar o jornal, assim, num clima gostoso. Divulgou o link, ô Gustavo? Divulgando. Ué, tô assustado aqui, ué. Por quê? Os números estão bons, não. Nós acabamos de chegar, né? É. Mas mesmo assim... Então, não. Até alguma coisa de errado mesmo. Tem. Tem. Não tem como. A Neuza já tá dando boa tarde pra gente. A Sônia, a Sueli. É. Eu tô online, tá? O Flaviano. Tá dando 2 pessoas online. Como é que chama aí o moço do Facebook? Zuckerberg. Deixa eu te contar, meu filho. Parar de bobagem. Até pra poder vacaiar a gente, tem que ter um pouco de vergonha. Ó, bobagem. Tem que ter um pouco de dignidade. Quer ver? Eu vou até provar isso pra vocês. Vai pro YouTube aí, Gustavo, olha pra gente. YouTube já tem 15. Então. Somos 15. Não vem com bobagem. É algum probleminha mesmo no YouTube, algum problema. No Facebook. Pra mim ele cai igual aquele dia de novo. É, tranquilo. Começa assim. Gente, vai pro YouTube aí. Bom, já que o Facebook boicota, não é boicota isso, vai pro YouTube. O contador saiu pra almoçar. É, agora fiquei um só. Vai pro YouTube, gente. Todo mundo indo pro YouTube. Bom, agora piorou. O importante é que vocês estão aqui. Ó, tá um monte de gente chegando. Ó, a Selma, é, a Sandra, muita a Neuza, gente aí. O Diego. Deixa eu aproveitar, já que a Neuza chegou.
Lorene, prepara esse que eu joguei na pauta aí. Eu acho que é um assunto importante. Vou até tirar o fundo. Para você que é de Formiga e região, eu queria falar aqui sobre o Cláudio, o Juninho. Inclusive, é um assunto que mexe muito comigo. O Juninho... Pode colocar a imagem? Pode. O Juninho sofreu um acidente, tá? E ele está precisando de ajuda. Ele é sobrinho da Neuza Mello. Um forno estourou no rosto dele. Ele teve queimaduras de segundo grau. E... ele está precisando... Saúde, Lorena. Opa! Ele está precisando de ajuda, gente. Ele está internado em estado grave, está estável, sem febre, a pressão e a frequência cardíaca estão ótimas, mas os pulmões estão comprometidos e ainda em estado grave. Todo mundo sabe que a minha mãe teve queimaduras de segundo e de terceiro grau e faleceu dia 19 de janeiro. Isso é um assunto que mexe ainda um pouco comigo. E é um jovem, vocês vão ver na imagem aí que é um jovem... um cara muito novo, bonito, tem uma vida toda pela frente, eu acho que a gente pode ajudar. Então, quem puder ajudar, faça contato. Eles estão pedindo orações e quem puder fazer uma ajuda através do Pix. Esse Pix está aí de vermelho, ó, que é uma conta da Cristina Coutri na instituição Nubank. É esse Cristina aí com dois S, né? Isso. Cris com dois S, Tina Coutri, Coultri, @gmail.com. Tá? É uma conta da Cristina Coutri, é o nome dela mesmo, né? Sim. Na instituição bancária Nubank. Então, por favor, gente, vamos ajudar. Ele tá precisando lá de ajuda, ele precisa para o tratamento, tá bom? Meio-dia e 26. E a gente está de volta, e antes de qualquer coisa, eu quero fazer um comentário com a Lorene. Lorene! Oi! A gente viu que o prefeito Eugênio Vilela cancelou o show dos Paralamas... Ah, pronto, agora tem essa também. Cancelou o show dos Paralamas e do Jota Quest, do Encontro Motociclista. Algumas pessoas mandando para a gente, perguntando por que que não cancelou o show gospel que será antes... Inclusive, parece que hoje vão mexer com isso aí. É, eu acho até que não deve cancelar, deve adiar. Até muda a data. Porque primeiro que é orçamento impositivo, o prefeito precisa cumprir o orçamento impositivo, exatamente, né? Exatamente. Mas eu acho que pode adiar. Mas como é que é? A verba volta agora pro governo federal? A verba da cultura? E aí? Conta pra nós. Então, de todo esse imbróglio, né, que a cidade se colocou, né, eu conversava com o vice-prefeito de Arcos na semana passada, ele disse que não pegou ninguém de surpresa, que os boletins que eles fazem do Lira já apontavam que a região viveria essa explosão de casos, sim. Então ninguém pode falar que foi pego sem saber que nós teríamos realmente uma crise provocada pelos casos de dengue. Então, o que acontece? O que me chamou atenção quando houve o cancelamento, Flaviano, é que a gente sabe que existe uma insistente mentira que circula no meio político quando resolvem fazer entretenimento, e não tem nada de errado em promover entretenimento com dinheiro público, gente. Ele só não é prioridade diante de necessidades de saúde. O que me chamou atenção foi, se o caso era só pode gastar com cultura, por que é que cancelam os shows para investir no combate à dengue? Sim. Porque, na verdade, tomaram uma atitude certa, mas antes haviam se respaldado, eu não digo o prefeito, em momento nenhum nem o prefeito nem a vice-prefeita falaram isso, mas as pessoas que acompanham eles e os defendem em rede social, inclusive, insistem eu vi nisso. Funcionários falar que é verba de cultura, se não gastar, volta. Exatamente. Mentira. Exatamente. Isso foi repetido, inclusive, no período da instalação da iluminação de Natal. Nós não temos problema com iluminação de Natal, nós não temos problema com promoção de show. Eu tenho problema com mentira usada para favorecer a imagem da administração pública. Porque o direito de... Eu falo isso todo dia, gente. Vocês devem estar cansados. Direito de escolher em que vão investir, eles têm. Vocês votaram neles e eles têm o direito de escolher se vão gastar isso em show é um critério ou não. Deles. Tá? Eles não cometer nenhum tipo de ilegalidade. Agora, diante de uma crise epidemiológica, a gente pode questionar a moralidade da realização de eventos que vão gastar pelo menos R$ 400 mil. Pelo menos.
Olha, né? Naquele caso, não. Mas estão cancelados, tá? Então a gente não tá. Não adianta a gente ficar, como é que fala? Malhando em ferro frio, não. Já tá cancelado. O que me chamou atenção, e foi a única coisa que eu postei nas minhas redes sociais, foi isso. Agora vão parar de mentir. Vão parar de repetir essa bobagem de que verba da cultura, de orçamento, ainda que esteja na lei de diretrizes orçamentárias, que isso agora é carimbado e não pode usar em outra coisa? Porque agora eu espero que seja suplantada essa mentira. Pode usar no que quiser. Tanto é que tiveram o bom senso de achar que esse momento não era o momento de fazer show. Lembrando que no ano passado, por causa de chuva, cancelaram o show da Sandra de Sá. Parece que era pro Réveillon, se eu não me engano, mas tinha... Adiaram, né? Adiaram. Não fizeram depois? Uma coisa que o prefeito comentou naquele vídeo, que me chamou a atenção, Flaviano, é que governo federal e governo do estado não estão amparando financeiramente municípios. Ele não está errado. Isso é verdade. Tá? A gente precisa pontuar isso. Outra coisa que eu quero pontuar. Eles estão fazendo. Amanhã inaugura no SEMAS um centro, me parece que 24 horas, com 25 profissionais a mais. Inclusive hoje para atender. Vários materiais lá hoje. É. Lá. Então... Estão mostrando. E isso é feito com dinheiro. Esse aporte que o próprio prefeito disse que iria passar para o combate à dengue. E vale lembrar que a responsabilidade mor, se é que eu posso dizer isso, do cuidado em saúde e segurança pública não é do município em si. Né? É do Estado, é do né? Estado, e é da União. Da União. Então, assim, a gente teve um exemplo e um bom modelo de gestão durante a pandemia, porque... O município arregaçou as mangas e fez até o que não era da responsabilidade dele. Aceitando, tá, inclusive, na UTI Covid, na UPA, paciente de Coromandel. Exatamente. E tá fazendo de novo. Querendo ou não, essa criação desses centros de atenção e tudo, gente, isso não, eu não acho que isso fuja totalmente da responsabilidade deles, mas querendo ou não, isso normalmente vem acompanhado de um reforço orçamentário ou de verbas que vem do governo federal. Essas sim carimbadas, porque normalmente elas têm destinação específica. Sim. Né? Eu quero fazer um comentário do Denilson, eu concordo. Desculpa, tá, gente? Mas eu concordo. O show gospel tem que ser cancelado ou adiado. Eu acho que tem que ser adiado porque é orçamento impositivo. Então o prefeito precisa cumprir. Pau que bate em Francisco tem que bater em Chico. Então, assim, não é meio lógico. Cancela Paralamas e Jota Quest por encontro de motociclistas, que pode acontecer no futuro, mas não cancela o show gospel, que também pode acontecer no futuro. Porque só no show gospel deve ir aí com show, estrutura e tudo, mesmo sendo o orçamento impositivo, quase 300 mil. Então, que pode ser usado agora. Até na limpeza da cidade para evitar. Exatamente. E o que acontece? Esses eventos, gente, eles costumam levar uma movimentação muito grande. Eu lamento muito pela rede hoteleira, eu lamento muito pelo comércio. Eu não penso só na questão da saúde, né, gente? As pessoas, elas, até para ter saúde, elas precisam ter dinheiro, né? Então, eu sei que é um plus no orçamento um monte de gente. Eu não olho para esse cancelamento só com esse olhar de beleza, vai gastar com a saúde. Outros setores econômicos vão ser afetados negativamente. Agora, quando acontecem esses shows, Flaviano, querendo ou não, a sujeira na região do terminal rodoviário aumenta, as pessoas jogam muita coisa na beirada do rio. Infelizmente, isso aí não dá para terceirizar. A população é bem, às vezes, inconsciente nesse sentido. E nós estamos vivendo um boom também de casos de Covid, Flaviano, que também sobrecarregam o sistema público. Então, eu acho que nesse momento, nem é uma questão de, cancelou um, cancelou outro, tem que ser porque um é de crente, outro não é. Eu nem gosto de ficar entrando nesse tipo de situação, por eu ser protestante, desde que eu me entendo por gente, porque parecendo que eu estou defendendo. Nesse caso, eu acho que seria um momento de cancelar até para evitar aglomerações. Sim. Tá? E repensar nisso depois, quando a situação estiver um pouco mais tranquila. Não está. O pombo pensa do mesmo jeito. O pombo está aqui corroborando com a minha opinião. E mais do que isso, Flaviana, nós temos recebido imagens diariamente das filas para recebimento de medicamento. O SEMAS está abarrotado. Então, eu acho que é um momento de focar esforços, energia e dinheiro naquilo que mais nos interessa, a nossa saúde. Depois a gente diverte cheio de saúde. Não é só em Formiga que estão cancelando eventos também, não. Cidades da região estão fazendo isso. Sim. A Neuza está até alertando isso aqui. Então, tá aí. Esse é um comentário e seguindo muitas perguntas que vem chegando pra gente. Meio-dia e 33, a gente sai pra mais um intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta e eu quero falar de coisa boa, tá? Vocês vão ouvir coisa boa já já. Agora na Rua Doutor Teixeira Soares, você conta com Estacionamento São Luís. A melhor opção para você estacionar o seu carro na região hospitalar de Formiga. Aberto de 7 da manhã às 18 horas. O Estacionamento São Luís fica bem em frente ao Laboratório São Luís, Unidade Matriz, na Rua Doutor Teixeira Soares, 433, Centro. Vagas para mensalistas, diaristas, horistas. Informações pelo telefone 379-8834-7174.
Seletro, material elétrico e hidráulico, tudo o que você precisa em um só lugar. Linha completa de material para esgoto, tubos para água fria e quente, tubos e conexões galvanizados e de cobre, ferro e aço para construção, malhas pop, caixas d'água, aquecimento solar e a vácuo, equipamentos e produtos para sua piscina, cabos e fios, material para incêndio, projetos para irrigação e uma infinidade de produtos para sua construção. Na Avenida Bílio Machado 254, telefone 3733224600. Entregas em Formiga e toda a região. Seletro, mais luz em sua vida. Sinônimo de lazer, diversão e convivência saudável. Clube Centenário, o espaço para todas as idades e gostos. Piscinas adulto e infantil, piscina aquecida, quadra esportiva coberta, quadras de areia para tênis, peteca, beach tênis, futevôlei, campos de futebol, áreas de sinuca, academia, tatames para artes marciais, bares e mais. Diversas atividades como aulas de natação, hidroginástica, pilates, dança, musculação, yoga, balé, futsal para as crianças, futevôlei, massagem, entre outras modalidades esportivas. Além de promover festas e shows, trazendo muita diversão para nossos associados. Clube Centenário, bem-estar e qualidade de vida. Se você ainda não é associado, vá conhecer e desfrutar de todas as vantagens de ser um de nossos sócios. Clube Centenário, faça parte desta grande família. Mais informações no site oficial ou nas redes sociais do clube. Atenção! Esse recado é para você que quer tirar a sua carteira de habilitação, seja ela de carro, moto, ônibus ou caminhão. Na Autoescola Dilma, você tira a sua carteira. Olha só, para você que quer tirar a sua carteira de moto, na Autoescola Dilma, o índice de aprovação é o maior da cidade, 58%. Você pode, inclusive, entrar no site do Detran e comprovar esse índice. Ah, na prova de legislação, também é o mais alto da cidade, 70% de aprovação. Quer tirar a sua carteira com a Dilma? Entre em contato agora, ligue 3322-4230 ou pelo WhatsApp 37988194704. Atenção você que é formiguense para essa notícia. A nossa cidade está recebendo um empreendimento importante que vai ajudar no desenvolvimento da cidade, trazendo produtos de qualidade e um atendimento diferenciado. Eu estou falando do Posto Brasil. Na Avenida Brasil, número 1100, você vai encontrar o Posto Brasil, onde o respeito pela qualidade do combustível que você vai colocar no seu veículo é a prioridade. Um atendimento diferenciado você encontra ali no Posto Brasil. Avenida Brasil, número 1100. Paulistão Embalagens, tudo em embalagens, artigos para festas, condimentos em sachê para trailers e lanchonetes. O Paulistão Embalagens facilita sua vida. Antes de comprar, faça seu orçamento. Entregas rápidas pelo 3321-7623. Vendas no atacado e varejo. Paulistão Embalagens na Avenida 1º de Maio, 186, no Quinzinho. Jornal 93 Play. A tradicional Casa Cruzeiro Veículos está completando 50 anos de tradição em Formiga. São 50 anos de sucesso e entregando o carro dos seus sonhos. A Casa Cruzeiro Veículos está mais forte do que nunca. É uma parceria perfeita com você, cliente, lhe proporcionando sempre a melhor negociação à vista ou as melhores taxas de financiamento do mercado. Casa Cruzeiro Veículos, 50 anos. Rodovia MG 050, quilômetro 204. Telefone 3329-2411. Consocar, veículos e consórcios. O melhor consórcio Itaú de Formiga e região. Venda, compra ou troca de veículos novos e usados ou consignados. O maior índice de aprovação do mercado. Análise online sem compromisso. Parcelas a partir de R$370. Consocar, veículos e consórcios. Pague o lance e saia com o seu veículo ou crédito na hora. Pegamos seu carro ou moto como lance, mediante pré-análise. Faça já a sua simulação sem compromisso. Consocar Veículos e Consórcios. Representante autorizado Itaú Consórcio. Rua Doutor Carlos Chagas, 88 Centro. Fone 3322-4747. Sob direção de Wener. Consocar Veículos e Consórcios. Fale com os nossos vendedores. Tiago, 991-22-0321. Paulo, 99954-9498. E o Ener, 99804-9429. Mr. Panda irresistível, cremoso e saboroso. Mr. Panda, uau, é sensacional. Com os amigos e a família,
e qualidade. Mr. Panda, sorvetes e açaí no coração da cidade. Praça Getúlio Vargas, número 5. A esquina mais famosa de Formiga. Há mais de 18 anos é tradição em parafusos, ferramentas e ferragens. Divino Parafusos, que desde 2005 vem atendendo com excelência no varejo de parafusos, fixadores, ferramentas e ferragens para os mais diversos segmentos de Formiga e região. Divino Parafusos, de cara nova, com um novo conceito, mantendo suas tradições. Rua Marechal Deodoro, número 122, no centro de Formiga. Telefone e WhatsApp 37-3321-2217 e 37-3443-2217. Jornalismo imparcial e com credibilidade. Jornal 93 Play. Muito bem, de volta com o J93. E como eu disse, a gente vai falar de coisa boa, né? O pessoal, vai pro YouTube, tá? No Facebook parece que não tá muito legal, não. Vai pro YouTube, porque se cair, vocês estão no YouTube. YouTube não cai, tá? Já que o Zuckerberg não ajuda nós, nós não ajuda ele também, não. O YouTube não cai desde que o Flaviano não toca música. Eu não toco música, não. Faz tempo. A última vez que eu toquei, tava na... foi no... Onde foi que eu toquei a última vez? Foi no ano passado. Não, não, toquei, era na época do grupo Sonho de Maria, que já fechou. O padre Felipe não gostava que eu tocava nas missas. E depois eu toquei outro dia na casa do Alessandro. Você só promoveu Teixeira. A exclusão do YouTube. É a cara nem... Não fui eu, não senhor. Foi Vossa Excelência e Charlotte Pink. Não, senhor. Que... Ah, não, não foi não. Aquele foi o dia que nós foi bloqueado pra uma live, né? É, exatamente. Foi eu mesmo. É... Bom... Eu ainda acho que aquilo tem a ver com outras coisas. Bom, mas vamos falar de coisa boa? Nós, amanhã começa um evento muito bacana, esse evento vai se tornar anual, que é o Renova Agro, é um evento da Prodoeste Tratores, e eu estou recebendo o Lucas aqui nos estúdios. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, Flaviano, boa tarde a todos. Lucas, primeiro, obrigado, dá grava para mim, Gustavo. Por favor. Pronto. O Lucas está aqui nos estúdios para falar com a gente sobre o Renova Agro. Começa amanhã, dia 21, e vai amanhã e sexta, quinta e sexta, 21 e 22 de março. Conta para a gente que o produtor rural, o agricultor, aquele homem que traz comida na mesa para nós, o que ele pode esperar desse Renova Agro? Olha, Flaviano, é uma ação de vendas que a gente está fazendo para receber e proporcionar ao produtor condições assim, imperdíveis para ele, que quer adquirir sua máquina agrícola, seu trator, seu implemento, ou também oferecer também para ele peças e serviços com parcelamentos diferenciados pela Prodoeste. Então eu convido a todos os produtores rurais para estar comparecendo lá na loja na Prodoeste, nos dias 21 e 22, quinta e sexta-feira, de 8 às 18, para ele ir lá tomar um café com a gente, né? Vai ter um churrasco, vai ter um shopping. Então, eu vou chegar às 8 horas, vou sair só... Amanhã eu não faço jornal, tá, gente? Vou ficar o dia inteiro lá fazendo matéria, vou entrar de lá. Será muito bem-vindo. Então, a gente convida todo o produtor... O Dennis pode aumentar o tamanho das portas. Então, a gente convida todo o produtor para ir lá na loja, passar lá para a gente poder bater um papo, mostrar as condições que são assim imperdíveis para ele. Entendeu? E... Falando em condições. Vamos lá. Primeiro, financiamento próprio, Lorene. Não tem esse negócio de ficar procurando banco, não. O que já faz muita diferença. Já vai direto lá na Prodoeste e resolve o problema. E sem juros. Nós estamos falando. Sem juros. Sem juros. Nós estamos falando de uma das marcas mais conceituadas do mundo em máquinas agrícolas, que é a Massa e Ferros. 9,9% ao ano. Nas taxas. Exatamente. Isso é um negócio assim. Vocês estão. Eu falei isso com vocês lá no Dia de Campo. No Dia de Campo. E eu vou repetir isso aqui agora. Sabe por que eu achei tão bacana esse evento, o Renova Agro?
Porque a Lorena é capaz de concordar. Se não concordar também, o problema é dela. É, o produtor rural, ele está sendo tão crucificado ultimamente, é, sabe? Ele não tem tido apoio dos nossos governantes. Ele tem sido, por algumas classes militantes, eu acho que até por falta de informação, tem sido massacrado por algumas classes. Todo lugar tem problema, tá, gente? Só que eu acho que o produtor rural, ele tem sido, no geral, atacado até por entidades de países que nem floresta tem, e esquecem que o produtor rural é um dos maiores reflorestadores do nosso país. E o produtor rural é um ambientalista. Porque no terreno dele precisa ter uma reserva, Lorena. Agora, na sua casa tem reserva? Nós que moramos na cidade? De maneira nenhuma. Eu falo que às vezes a gente precisa conhecer esses números... Né, do quanto, no volume total de terras que precisam ter, né, essas áreas de preservação, o quanto da terra brasileira é preservada pelos produtores. Acho que as pessoas, sim, não têm noção o quanto áreas privadas hoje são importantes na manutenção das florestas, da Mata Justamente. Atlântica. Justamente. Então, eu falo que tem coisas que a gente precisa se aprofundar até para fazer, para emitir opinião. Né? Por isso é tão bacana vocês estarem fazendo esse trabalho e, de alguma forma, fortalecendo... É o agricultor, que já tem tanta dificuldade. Eu falo assim, a vida do agricultor já é tão difícil, porque ele lida com intempérie, ele lida com clima, ele lida com, às vezes, precisa ele de algum precisa produto. Fazer aí a guerra lá na Ucrânia vai dificultar, sim, a vida do cara. Justamente. Já é tão, né, difícil, né? Ele e ainda precisa fica contar, monte, com a chuva. Esse monte de desinformação provocando, às vezes, opiniões tão erradas a respeito do agro, né? Então, é importante toda empresa que puder fazer, né, ter como esse exemplo, né, que faça mesmo e ajude para que esse... É o nosso potencial aqui, né? Com tem certeza. Gente demais, justamente, na região. Então, importantíssimo para nossa economia também. Tem desconto à vista. Agora é o seguinte, atenção. Essas ofertas vão somente até o dia 22. Agora eu quero te fazer uma pergunta, Lucas. Vamos lá. O produtor que está ouvindo a gente, o homem do campo, aquele guerreiro... Sim. Ele não, digamos que ele não possa ir amanhã comer um churrasco, tomar um chope, nem sexta. Se ele entrar em contato hoje... E agendar, ele já consegue? Já consegue. Fazer, participar? Sim, com certeza. Nós estamos com toda a equipe já preparada. Divulga seu telefone e WhatsApp, então. Vamos gente, lá. Quem quiser agora, presta atenção. Vamos dar um tempo para pegar o papel e caneta para vocês anotarem o telefone do Lucas. Anote aí. DDD 37 999980946. 37 999980946. Pode chamar a gente aí que a gente está total disposição para atender o produtor. Justo, muito bem. Bom, então, detalhe, viu, gente? Tem uma linha de tratores do estoque de 2022 que estão disponíveis até 15 vezes sem juros. Justamente, é isso aí. É entrada e mais 14 parcelas mensais sem juros. Ah, financiamento próprio da Prodoeste. Próprio da Prodoeste, sem burocracia bancária, sem nada. E o melhor, Flaviano, o produtor que adquiriu o seu trator nessas condições, ele ganha um voucher de R$1.000 na primeira revisão. É isso mesmo. Um voucher de R$1.000 na primeira revisão e um voucher de R$300 para passar no posto Prodoeste e encher o tanque do seu trator. Oh! É isso aí. Muito bom, hein? Que top, hein? É isso aí. Show de bola. Então tá aí. Olha, você pode adquirir... Ah, mas eu não tô com intenção de comprar implemento agrícola, não quero comprar máquina, não quero nada disso. Quer não? Não. Vai lá assim mesmo. Vai lá olhar, que eu tenho certeza que você vai mudar de ideia. A Neuza Mello tá mandando assim, agro é tudo. Aí fala, agro é tech, agro é pop, agro é tudo. É isso aí. Um abraço para todo o pessoal da Prodoeste Tratores. Um abraço pro Claudinei. Um abraço pro Giovanni. Ontem eu estive na casa do Giovanni, tomando um café. Bacana. Batendo um papo com ele, conversamos. Eu e o Giovanni, a gente começa a conversar. Na hora que eu olho no relógio, meu Deus, 1h30 que eu tô aqui. Deixa eu ir embora trabalhar. Mas um bate-papo muito bacana. A gente fala de tudo. Fala dos outros, fala mal dos outros, do mesmo jeito. Obrigado, Lucas. Eu que agradeço pela oportunidade, Flaviano. Repete o telefone e o endereço lá. Vamos lá, pessoal. Anote aí. DDD 37 99998 0946. E para quem quiser ir lá na Prodoeste amanhã e sexta. Condições imperdíveis. Rodovia MG-050. Rodovia MG-050, quilômetro 202, bairro Souza e Silva. Beleza. Pega sinal do lado?
subindo ali? Isso, você indo ali sentido na... Mercedes. Isso, sentido Mercedes, na rua lateral ali. Já vai ver os tratores lá de fora. Aí tem a imagem aí, Gustavo? Sim. Coloca a imagem aí pra nós, por favor. É aí, ó, onde vocês estão vendo. Colocou? Sim. É aí, ó, é esse lugar aí, tá vendo? Vocês vão subir lá, chega lá, ó, os tratores estão aí na frente. Seguinte, esses que estão na frente tem que ser vendido tudo amanhã, viu, gente? É isso aí. Depois os que estão atrás vêm pra frente. Valeu? Isso aí. Obrigado, Lucas. Obrigado, Fabiano. Valeu. Um abraço. Muito bem. Ô, Lorena, você acompanha ele lá pra ele dar conta de sair? Por favor. Enquanto isso, eu vou dar um giro pela live aqui até a Lorena voltar. A Neuza Mello tá acompanhando a gente, que ela mandou agro é tudo. Inclusive, o marido dela trabalha lá, o Marcinha. Né? Um abraço, obrigado, viu? Valeu. A Silvani, é necessário fazer uma limpeza na beirada do rio. Investir, ver se a prefeitura acorda, vê isso, combate a dengue. Só dentro das nossas casas não resolve. Senhor Eugênio, essa mensagem é para você. Eu tive dengue, fiquei muito mal. Não desejo para ninguém, nem um cachorro ter dengue. Eu tive com a dona Silvani, ela estava começando a se recuperar. Eu acho que eu encontrei com ela no primeiro dia que ela saiu de casa, se não me engano. Dona Silvani, me corrija se eu estiver errado, que a gente encontrou no ABC, a senhora até estava me falando, olha, hoje é o primeiro dia que eu estou saindo de casa. E realmente, gente, a dengue é um negócio... Gustavo, você teve. Você sabe, eu tive. Eu só de escutar o zunido do mosquito, eu arrepio. Que saiu lá de baixo. Do inferno, né? Direto do cria colo do capeta. Do satanás mesmo. É. E eu assim, eu de falar no mosquito, eu arrepio, gente. Eu fico louco. Pior de sorte do que nós é só um amigo meu. Por quê? Pegou o dengue duas vezes em 15 dias. Esse é de sorte, viu? Tá lá. Não, gente, eu acho que ele não pegou duas vezes, não. Ela que deve ter... 50% imune já. Lorene. Essa, eu acho que ele não pegou duas vezes, não. Ela já tava lá, ele fez... Não sei, acho que não passou, né? Porque não pode. Não tem lógica. Não, pior que tinha passado, ele tinha feito... É sério? Não, tem até que verificar qual o subtipo que ele pegou. Falei com ele, ó, tem só mais dois. Com mais 15 dias você pega outro e já fica 100%. É muito importante que, até o alerta aí, que primeiro que ele deve beber, ele arrumar um repelente até pra beber, né? Porque a capacidade pegar, a língua pra de pegar a dengue é impressionante. E o que, que é importante falar nesse caso? Quanto mais, isso aí eu já vi profissionais falando, acho que a doutora Paula chegou a falar aqui no jornal, quanto mais subtipo você já pegou, maior a chance de desenvolver a dengue hemorrágica. Foi a doutora Raquel que disse, são quatro subtipos, a partir do momento que você pegou os quatro, acabou. Aí tá vendo? Nada é bom. Mas assim, a chance de você desenvolver a forma hemorrágica da doença também só aumenta. É, porque você vai pegando os graves, né? Porque tem A, B, C, D. Exatamente. Ou, na verdade, você vai acumulando aquele tipo de vírus dentro do seu organismo, enfim. É. Depois você tem que gerar anticorpos. Então, todo cuidado é pouco. Eu vejo que as pessoas, às vezes, elas são muito despreocupadas com relação a repelente. A Helena tá até um pouquinho sem paciência com a gente em casa, porque a gente fala o tempo inteiro. Acordou, passa repelente. No meio da madrugada, tadinha. Aí tô lá, eu julgando, que eu comprei um spray pra julgar nela de madrugada. Porque eu tive, meu esposo agora tem. Helena deve acordar achando que a Lorena tá pintando ela. Mas, coitada, ser filho de mãe doida não é fácil, não. E ela é. De mãe doida, gente. Ah, mas eu falo assim. Graças eu senti a Deus, o pai é normal. Ela acorda e pensa que é. Olha, você que chegou um bichador aqui. Vocês que não, pensam, João Paulo, pior que eu três vezes. Não, o pai é normal. Ó, nós estamos falando aqui do São João Paulo III, porque é um santo. Primeiro que é o rei da paciência. Né? Você chega perto do João e fala assim: ô João, você tá nervoso? Tô... É, vocês têm que ver ele sem paciência. Você pensa não pra é, falar. É a melhor cena do mundo, não. Ótimo churrasqueiro. Tá? Sim, não sei, se não, tem alguém normal na casa da Lorene. Você não foi, não? Não. Nossa, vamos fazer uma picanha lá de novo. Vamos mesmo. Eu falo que é o que ele é perfeito, porque eu sou colérica e ele é fleumático. Ele tá sempre de boas e eu ponho ele pra frente. Eu tô sempre estressada e ele sempre me colocando mais calmo. Então, assim, nascemos um pro outro. Mas o João tá com dengue, meu marido. Eu tive há mais ou menos um mês e pouco atrás, né? Então, assim, tudo que a gente não deseja é ver um filho sentir. Você acabou de ter, né, Gustavo? Você sabe. Deus você consegue imaginar uma criança passando por aquele desconforto? Fiquei três então, assim, dias. Eu fazia o jornal lá em casa desmontado. Né? É terrível, gente. A Daniele Faria falou que do lado da casa dela tem uma reserva do Saai, que é a caixa d'água que tá por mato. Pois é. E aí é complicado. Eu vejo, assim... A gente não precisa perder o equilíbrio. Pode ser equilibrado. Você pode tanto xingar os donos de lote que deixa tudo
largado e sujo, sem fiscalização, né, gente? Que é a parte aí da prefeitura de fiscalização. Mas o que tem de lote da prefeitura e de equipamento público, sim, em péssimas condições, sim, também, gente? A própria UPA lá em volta estava horroroso. Exatamente. Ô, Lorene, deixa eu fazer duas coisas aqui. Primeiro, deixa eu te pedir um favor. Manda para a prefeitura quais são os números atuais, que isso deve ter mudado. Eles mandaram ontem. Mandaram? Mandaram, só que o número mais atualizado que eles têm é do dia 9, tá? Tá, a gente vai falar sobre isso agora, então. Beleza. E eu queria uma pergunta. Qual é o critério que tá faltando pra gente colocar o fumaça na rua? Encarrego fundo já começou, tá, gente? Eu posso até depois trazer pra vocês, porque já foi divulgado. Se quiser emendar, pode. E eu quero, antes da Lorena, enquanto ela prepara ali, eu quero falar uma coisa. Gente, mais uma vez, eu conversei agora com profissionais da UPA. Eles estão exaustos. Eles estão tentando fazer o melhor. Como eu disse, na hora que a gente estava falando sobre a questão dos shows cancelados, eu achei que foi muito assertiva a decisão do prefeito Eugênio Vilela de cancelar o show e pegar esse aporte financeiro, que é os termos que ele usou, e aplicar nesse combate à doença e esse tratamento. Eu não estive aqui ontem. Ele voltou de férias antecipadamente? Não sei também, porque até tem que comunicar à Câmara Municipal, até para os vereadores saber para quem vão direcionar. Que ele estava em algumas reuniões, esses projetos, né? Ele fez o vídeo. Pode ter muita desistido gente das férias por causa desse caos. O que caos também é muito sensato, porque infelizmente a situação não está, sim, simples. Mas eu quero dizer o seguinte. Eu conversei essa semana com a gestora da Santa Casa, a senhora Miriam Rios. Aliás, eu venho conversando com ela diariamente. Foi preciso abrir uma enfermaria para crianças. Sim. Tá? A gente tem um colega que está internado, até peço orações por ele. Ele está melhor, mas ele esteve muito grave. Ele está na Santa Casa, que é o nosso querido Vanderly. Não é dengue, mas é pneumonia. Eu estive lá ontem visitando ele. Ele está bem, mas ainda demanda cuidados. A Santa Casa está lotada, não tem nem espaço físico mais, principalmente a questão de crianças. Eu tenho um áudio da Miriam aqui que ela fala, olha, tivemos que abrir novos leitos e uma enfermaria para crianças com dengue. Na UPA, os corredores estão cheios, existem pessoas tomando soro nos corredores, nós vimos aquela foto, Lorene. Sim. Lá do corredor de espera de medicação. No dia que eu estava lá, já tinha gente tomando soro nos corredores. Então, e o SEMAS está atendendo aquela questão da dengue A e B, que são dengues mais leves. Está muito cheio também. Tá, aqui, mas a gente... Só fazer um adendo, Miriam Rios é uma atriz que era da Globo, tá? Ela chama Miriam Araújo Coelho. Miriam Rios é aqui um programa na Canção Nova, que até na Rede Aparecida, eu não sei. TV Aparecida. Desculpa, tá, Miriam? É Miriam Coelho. De que tirou isso? Todo mundo. Eu já fiz isso, já chamei o Dom Valmor da PUC de Dom Valmor Chagas, então assim, tá tudo certo. Bom, então o que eu quero pedir é o seguinte: você que está com um estado de dengue mais leve, eu sei que é difícil, o leve é triste, mas você que está com a dengue A ou B, aquela classificação, vá até o SEMAS, tá? Ah, mas chega no SEMAS, tá dando uma média de 2-3 horas para atendimento. Gente, na UPA tá dando de 6-8 horas. E não se engane, na Santa Casa também você não é atendido de imediato. Outra coisa, particular. Outra coisa, Belo Horizonte está do mesmo jeito. Belo Horizonte, no Hospital das Clínicas da USP, ontem, estavam demorando até 8 horas para atender. Pois é, é só pra gente ter uma noção de que nós não estamos lidando com uma doença que depende só da boa vontade do profissional de saúde. E o profissional está exausto. E nem está dependendo de dinheiro mais também. Não. Inclusive estão contratando profissionais, abriram um processo seletivo. Sim, de urgência. Eu quero até fazer, eu vou dar a César o que é de César. Quem começou a cobrar a contratação de novos profissionais foi a vereadora Joyce Alvarenga. É, algumas semanas atrás, inclusive, né? Então, daí a César, o que é de César? Ela vem cobrando algumas semanas e agora começaram, vão contratar 25 profissionais, o processo seletivo está aberto. Sim. Tá? Se você tem dúvida, vá até a secretaria, na Casa Verde ali. Nosso portal também tem todas as informações. No portal 93, link, por tá? favor. O link para você conhecer o edital completo. Você que é profissional de saúde, você pode agora fazer muita diferença nessa crise. Muito bem. Lorene, agora traga as informações, por favor. Então,
Ontem foram divulgados novos números aí da dengue do município. E o período, né, que eles estão tratando é de 1º de janeiro até o dia 9 de março, tá? Então, até essa data, 9 de março de 2024, 3.733 casos estavam em investigação, tá? Desse total, 499 foram confirmados. Para a gente ter uma ideia, para fazer uma comparação, o último boletim que havia sido divulgado no dia 6 de março, ou seja, 3 dias antes, Flaviana, do período de 1 de janeiro até 6 de março, 225 casos confirmados. No dia, aí, no período até 9 de março, que eles divulgaram, já tinha 499 casos confirmados. Então, em períodos muito curtos, os números estão aumentando muito. Casos descartados, 420. Então, são pessoas que tinham suspeita se era dengue, deu negativo o exame. Talvez porque não era dengue, talvez porque fez o exame num período errado, né? Porque alguns profissionais têm alertado para isso. E óbitos em investigação, nós temos 3 óbitos em investigação. A prefeitura não deu detalhes nesse documento a respeito de que óbitos são esses, né? Mas temos 3 óbitos em investigação no município. O que é importante a gente falar? Desses casos que estão sendo investigados, gente, casos, tá? Né? Óbitos não. 3.733. Você pode estar nos ouvindo, pode ser uma das pessoas que teve dengue e não foi ao hospital. Então, essas notificações, ainda que sejam o que a Secretaria de Saúde tem em mãos para divulgar, não trazem a realidade. Sim. Acho que muito dificilmente nós não temos 10% da população adoecida até o momento. Muito dificilmente. Eu acredito que seja mais. Olha, não, eu acredito que mais. Eu tive uma conversa, Lorene, com profissionais da saúde da UPA, tá? Médicos, enfermeiros. Eu conversei também com profissionais da gestão da Secretaria de Saúde. Eles acreditam que a gente tem de 10 a 15 mil casos. Então, é para você também. De dengue aqui na cidade. É por isso que eu tô falando que é muito difícil a gente não falar em 10% da população. É. Por quê? Se eu tenho 3.733 casos suspeitos, eu não tenho uma decisão a esse respeito. Provavelmente não terei. Né? São eles, sim, que ficam suspensos, sim, aqui porque não vão testar. Já temos aí 500 casos. Daí a gente já passou de 4 mil. Tá, agora vem cá. E os casos que estão tratados em casa? Olha pra gente a cada. Quantos casos precisa ter para cada 100 mil habitantes para o fumacê vir? Porque agora eu acho que chegamos no ponto e o fumacê não veio ainda, por quê? E nesse caso, Flaviano, as pessoas às vezes perguntam muito por que o fumacê tem toda essa burocracia. Porque ele tem danos... Ele faz mal, ele traz saúde, transtornos. Tá? Como é que eles fazem essa seleção? Primeira situação de emergência, nós já estamos. Né? Nós já foi decretada situação de emergência por causa da dengue. E outra coisa, é quando eles entendem que o dano de não usar... diante da quantidade de casos, é maior do que o uso. É esse o cálculo que eles fazem. E eles só fazem isso, gente, quando tem um número muito grande de casos. Eu acho que essa é a nossa realidade. E infelizmente é. A pessoa, quando ela chega a ir ao hospital, é porque o mal-estar dela já chegou a uma situação bem grave. Agora, a maioria das pessoas se cuida em casa, Flaviana, porque a gente sabe que não tem remédio para dengue. Tem remédio para febre, pelo amor de Deus, só tomem dipirona e paracetamol, fiquem longe de qualquer tipo de anti-inflamatório, para você não agravar seu caso. Por favor... E água. Água, soro, água de coco, enfim. Suco natural, é o que você tem pra fazer. Aqui, cerveja não, viu, gente? Não, teve um parente meu que ele tava com dengue. Vai falar que tinha que beber muito líquido, tô tomando uma caixa de cerveja por dia. E é muito importante lembrar, Flaviano, que quando cede a febre, todo mundo fala, tudo bem, posso voltar a trabalhar, tô em boas condições. Não, gente. É quando o repouso é necessário. Que... acontece o agravamento de casos. Quando vai agravar, acontece depois que a febre vai embora. Então, isso é muito sério. A gente precisa até, às vezes, trazer outro profissional de saúde aqui, reforçar essas informações, porque tem muita gente que agrava o próprio caso por falta de cuidado. Pessoa que fala, tô sem febre, vou dar uma caminhada no sol. Solicita a prefeitura se pode liberar o doutor Marden, diretor da UPA, para vir aqui? Na Peço comunicação? Agora. Oi. Olhando aqui... Esse fumaça já era pra estar aqui há muito tempo. Por quê? Ele já tá bebendo fumaça aí. Porque aqui no site da Secretaria de Estado fala que é 300 casos por cada 100 mil habitantes. Vamos falar agora. Pergunta também. A prefeitura, por que o fumaça ainda não veio, já que a liberação do fumaça seria a cada 300 casos por cada 100 mil habitantes? Ou seja... Nós temos 68 mil habitantes, nós poderíamos ter trago fumacê há mais de meses. Mas vale lembrar, Flaviana, que eu toquei nesse assunto aqui, se eu não me engano, na segunda. A própria Secretaria de Estado de Saúde estava tendo dificuldade de adquirir
Eles estão sem matéria-prima. Tá, mas deixa eu te contar uma coisa. Isso aí é um problema da Secretaria de Estado, que se vire o governador. Porque todo mundo estava prevendo essa alta da dengue. Que se vire. Né? Não é assim que falaram quando precisava da vacina? Então tem que ser do mesmo jeito. Deixa eu aproveitar enquanto a Lorena manda ali. Deixa eu fazer um comentário. Ô, Gustavo, pesquisa pra gente. Emendas parlamentares destinadas a entidades filantrópicas via prefeitura pelo governo estadual ou federal devem ser prontamente repassadas para as respectivas entidades pelo Poder Executivo mediante projeto de lei aprovado pelos vereadores. Procede? Sim. Sim, por quê? As entidades ASADEF, Projeto GPS e Associação dos Moradores do Alto do Pequi aguardam um repasse de R$200 mil destinados em junho de 2023 para as entidades pelo deputado Newton Cardoso Júnior. É porque me marcaram nessa postagem? Ele não pode reter esses valores, não. Aí não sei se a secretaria... Normalmente é Estado, né? Não sei se o Estado Sim. não repassou ou se o município não repassou para eles. É. Porque a gente normalmente vai para cá, né? Também é outra coisa que nós vamos procurar saber. Exatamente, aqui. Importante. Até porque essas associações, gente, elas dependem desses valores. Justamente. Né? E querendo ou não, não há nada de irregular quando eles fazem planejamento usando esse dinheiro já está liberado. Quando vem emenda parlamentar, tem que ser paga. Né? Então tá aí, você, olha, atenção. Você que é uma dessas entidades, ASADEF, Projeto GPS, Associação dos Moradores do Alto do Piqui, que não recebeu o repasse do deputado Nilton Cardoso, procure saber se já está, se já veio para a prefeitura. Se veio e não foi repassado para vocês, vou dar um conselho. Ministério Público, em frente ao Colégio Santa Terezinha. Ah, mas tudo vai para o Ministério Público. A partir do momento que o Executivo não resolve, tem que ir para lá. Ou então procura os vereadores também para que eles comecem a cobrar do Executivo para que repasse, beleza? Ô... Lorene, pode trazer as informações aí. Então, deixa eu só então abrir aqui, porque o que eu tinha comentado é que o fumacê em Córrego Fundo já está funcionando, né? Só para a gente trazer essa informação também. Então a Secretaria de Estado já não está tendo tanta dificuldade, porque se o fumacê já chegou em Córrego Fundo, por que não vale chegou aqui? Mas vale lembrar que Córrego Fundo entrou em situação de emergência muito antes que nós. Mas assim, os números daqui já estavam dando para vir o fumacê. Sim, mas não tem tanto tempo assim, Flaviano, que a gente entrou em situação de emergência. Mas o fumacê não precisa estar em situação de emergência para vir. Precisa. Normalmente eles exigem estar em situação de emergência? Não, mas eles vão privilegiar quem está em situação de emergência. Tudo bem, mas não necessariamente precisa estar, né, em situação de emergência. É, mas como nós estamos tudo numa situação de caos, eles devem estar olhando... O Estado já estava em situação de emergência. Exatamente. Deixa eu só abrir aqui para a gente trazer essa informação direitinho aqui. A prefeitura divulgou, né, a prefeitura de Córrego Fundo, né, que na tarde de ontem o fumacê passaria pelos bairros Santa Teresa, Eldorado e Mário Veloso. Então, lá é fumacê, tá, gente? Não é fumacê costal, que é o que nós estamos tendo aqui, que é o profissional com aquela bomba nas costas jogando em alguns pontos das ruas. Fumacê é aquele que passa de carro mesmo, e o ideal, até espero que chegue logo, então já fica a dica. Tem que abrir todas as janelas da casa. Tem gente que fecha a casa, gente. Não, abre. Aí você fecha, abre. Não resolver. Então tem que abrir todas as janelas, ó. Aqui ainda tá assim, na recomendação da Secretaria de Saúde de Córrego Fundo. A recomendação é que as casas estejam abertas em todo o período de aplicação para circulação do produto, tá? Lá foi de 16 às 20 horas. Eu não vi a programação, não sei se... Tem. Olha só. Pareceu para mim de um jeito esquisito. De hoje. Até de Córrego Fundo, então já fica preparado, hoje é 20, né? Bairro Bom Pastor e Bela Vista, entre 6 e 9 horas da manhã, então já passou. Bairro Faria e Centro, de 4 da tarde às 8 da noite. Mais uma vez a recomendação, deixa tudo aberto. Você que é de Formiga, já fica avisado. Quando ficar sabendo que vai passar o fumacê na sua rua, escancara todo na sua casa, porta, janela, e deixa entrar. Aqui, já mandou para a prefeitura aí? Tô mandando agora. Por favor. Acabou. Vamos para o intervalo? Daqui a pouquinho a gente volta. Material escolar, Seca Papelaria, tudo em um só lugar, Seca Papelaria, da escola ao escritório, Seca Papelaria, tudo que você precisa está aqui, vem pra Seca Papelaria.
Zeca Papelaria. 3322-4500. 98819-2234. Rua Lacense Cunha 250. Quinzinho, Formiga. Vem pra Zeca! Se você precisa de reparo no seu veículo, conte com a Autoelétrica e Mecânica Erlon, especializada em módulos de ABS, airbag, módulos de injeção e painel de instrumentos, e mais, programação de módulos e chaves e serviços especiais em eletrônica embarcada. Autoelétrica e Mecânica Erlon, serviço elétrico e mecânico em geral. Ligue 37 99961 8781 e fale com o Erlon. Rua Laurindo Pinto, 187, Atenção! A FUST está com vaga para vendedor externo. Requisitos: ensino médio completo, carteira de habilitação categoria B, experiência com vendas externas, disponibilidade para viagens. Desejável, experiência com venda de bebidas. Remuneração: salário da categoria, mais vale alimentação. Comissão com plano de metas, plano de saúde e odontológico opcional. Horário de trabalho: segunda a sábado, horário com variações quando estiver em trânsito. Rotas com 5 dias. Dias de duração. Atividades: execução e pré-vendas nas regiões do Centro-Oeste, Triângulo e Sul do Estado de Minas Gerais. Interessados, envie seu currículo para rh@fustbebidas.com.br. Atenção, vagas limitadas. Envie o seu currículo pelo WhatsApp 37 988 220066, ou entregar direto na fábrica da FURT. Você aí com dor no corpo, dor de cabeça, febre, não fique na dúvida. O Laboratório São Luís está pronto para te atender nos exames de dengue e Covid. Resultado no mesmo dia. E o melhor, coleta em sua casa. Entre em contato com a nossa equipe pelos telefones 37 3321-1020 ou pelo WhatsApp 37 99806 2953. Laboratório São Luís, sempre uma unidade pertinho de você. Associado Sicoob Credifor. Fique atento, não caia em golpe. Saiba como se proteger. O Sicoob Credifor nunca efetua ligações ou envia e-mails solicitando senhas ou dados pessoais, bancários ou de cartões. Também nunca liga pedindo para estornar ou cancelar PIX e transferências. Qualquer suspeita, procure nossos canais oficiais de comunicação e fale conosco. Sicoob Credifor, mais que uma escolha financeira. Mr. Panda, irresistível, cremoso e saboroso. Mr. Panda, uau, é sensacional. Com os amigos e a família pra se divertir. Vem curtir a vida, conversar e sorrir. Mr. Panda, no coração da cidade. Além do melhor preço, variedade e qualidade. Mr. Panda, sorvetes e açaí no coração da cidade. Praça Getúlio Vargas, número 5. Atendimento de verdade, bom gosto e qualidade. Hot dog do Edinho é o melhor da cidade. Hot dog saboroso, que delícia de panqueca. Macarrão delicioso, a cada dia se supera. Mini pizza maravilha e pra fechar em grande estilo. Nosso churros tão famoso, ele é o queridinho. É o hot dog do Edinho. Movimento não para, hot dog do Edinho, vem pra rodoviária. Todo mundo tá sabendo que delícia é um estouro. Hot dog do Edinho, esse é delicioso. Já avisa a galera que o movimento não para, hot dog do Edinho, vem pra rodoviária. Todo mundo tá sabendo que delícia é um estouro. Hot dog do Edinho, esse é delicioso. Vem pra rodoviária. Vem! Autoeste Motors. Venda de veículos zero quilômetro de todas as marcas, nacionais e importados. Entre elas, Ford, Toyota, Jeep, Fiat, Volkswagen, Hyundai, GM, Renault, Chery, BMW, entre outras. Venda direta com desconto para produtor rural, CNPJ, PCD e BNDES. Pegamos seu usado na troca. E ainda Autoeste Centro Automotivo, com oficina mecânica, atendendo todas as marcas e lançamentos.
lanternagem com cabine de pintura. Autoeste Motors, em Formiga, na rodovia MG 050, quilômetro 204, Planalto. Telefone WhatsApp 3322-2000. Melhor do que ter uma grande ideia é ver ela ganhar vida. O Ideia Comunicação e Gráfica é especialista em fazer isto, com impressoras de última geração, estrutura, produção própria, acabamento especial e experiência. Ele passa a melhor imagem para a sua empresa. Materiais gráficos, placas, adesivos, decoração de interiores, banners e impressões em grandes formatos. Tudo que você pensar em comunicação visual, o Ideia Comunicação imprime com qualidade de verdade. Ideia Comunicação e Gráfica. Aqui você aparece. 379-8809-2803. Siga-nos no Instagram, @ Ideia Comunicação e Gráfica. Ideia Comunicação e Gráfica. Rua Maurício Ferreira, 52, Vila Ferreira. Rua ao lado do Poliesportivo. Ideia Comunicação, vencedora das últimas três edições do Prêmio Mérito Logista. Olá, meus amigos ouvintes e internautas. A Rede Bianchini tem uma novidade para você. O Hotel Bianchini já está aceitando reservas. Novo conceito em hotelaria chegou para Formiga e região. Hotel Bianchini, rodovia MG 050, anexo ao restaurante Bianchini. Reservas pelo telefone WhatsApp 379-9816-7007. A esquina mais famosa de Formiga. Há mais de 18 anos é tradição em parafusos, ferramentas e ferragens. Divino Parafusos, que desde 2005 vem atendendo com excelência no varejo de parafusos, fixadores, ferramentas e ferragens para os mais diversos segmentos de Formiga e região. Divino Parafusos, de cara nova, com um novo conceito, mantendo suas tradições. Rua Marechal Deodoro, número 122, no centro de Formiga. Telefone WhatsApp 37-3321-2217 e 37-3443-2217. O que acontece em Formiga e região, você fica sabendo aqui. Jornal 93 Play. Muito bem, de volta com o J93. Eu quero abrir aqui um alerta. Atenção, população formiguense. Conforme foi anunciado, né, a obra é necessária. Estão fazendo uma obra na ponte que liga aquela ponte do ABC ali do terminal rodoviário. Ok. Porém, estão mandando pra gente aqui, manda no meu pessoal. Estão mandando pra gente aqui vídeos da situação da Joaquim Rodarte. Lorene. Parece que o caos lá tá gigantesco. Hoje pela manhã eu conversei ainda com a coordenação de trânsito, dando uma sugestão. Que amanhã de manhã o pessoal comece a pedir, a impedir que profissionais parem naquela localidade. Estacione mesmo. Eu vou ser prejudicado, eu paro aqui na Newton Pires. Porque então, se cruzar um caminhão, não dá. Exatamente. Só acho importante salientar que é uma obra importante. É uma ponte que a gente usa demais, então a manutenção dela é importante. Muita gente às vezes comentando, mas não falou que tava tudo certo? A gente falou que não tinha chances de cair. Foi isso que o próprio Corpo de Bombeiros... Gustavo, tem vídeo aí já. Foi isso, inclusive, que o próprio Corpo de Bombeiros disse naquela época, que precisava de reparos, mas que não existia não estava iminente algum tipo de acidente ali, né? E agora precisa fazer o reparo. Infelizmente, viver em sociedade, viver numa cidade, de vez em quando nós teremos alguns transtornos. Sim. E nesse momento o nosso transtorno é não poder passar pela ponte do ABC. Então acho que tudo que puder fazer, inclusive essa questão de estacionamento, porque o meu temor é a questão de caminhões que a gente tem ali, passagem de caminhões, inclusive de lenha, né, o Gustavo estava comentando. Sim. Caminhão de lenha, caminhão de leite, que lá tem fábrica de... Que vem ali da região, embutidos, né? De leite. Justamente. Ali. O que a Lorena disse, eu acho que é importante. Olha, a obra precisa, o transtorno, quando existe a obra, é normal, tá? Eu sei que tem alguns agentes espalhados, agentes de trânsito da própria administração municipal espalhados. Já começaram a trabalhar? Não, não é o guarda municipal, agente, não. São pessoas do trânsito.
do Departamento de Trânsito, funcionários, servidores, estão espalhados em pontos próximos ao ABC, próximo ali a João Pedrosa, na Ponte da Charqueada, estão tentando organizar mais. A sugestão, quando, principalmente na Joaquim Rodar, tem uma garagem de ônibus da Nossa Senhora do Carmo. Coloca as imagens aí pra gente. Tá no ar. Tá no ar? É, quando o ônibus, a La Sance Cunha, que passa muito caminhão de lenha, quando vai cruzar com carros estacionados na rua, não dá para cruzar, para tudo, inclusive moto. Então eu peço que amanhã, não sei se a prefeitura pode fazer uma campanha usando os veículos de comunicação, nós estamos à disposição, tá? Se põe um tiro de guerra, polícia militar, não sei, mas amanhã, a partir de 5 da manhã, já começar a impedir essas vias que tenham os carros estacionados. Porque se uma ambulância precisar passar... É, por esse vídeo você vê. Justamente, para transferir um paciente ou para buscar um paciente em estado grave, ele vai ter transtorno, porque o carro não consegue encostar para abrir caminho para essa ambulância. Então, tá aí, nós ligamos hoje, olha, a Rua do Santa Marta, que é a Newton Pires, a La Sance Cunha, a professor Joaquim Rodarte, a Renato Rodarte, tá tudo parado. Tudo parado. Exatamente. Por favor. O Marcelo Lopes tá falando que não foi planejado e tiveram tempo para isso. Na verdade, Marcelo, até um mapa com as vias de rota foi criado. Rota alternativa foi divulgado. Eu acho que a questão ali, gente, é que formiga, ela tem um problema da questão da largura das ruas. Tudo que se mexe, o pouco que se mexe no trânsito, vira um caos mesmo. Mas por isso que eu estou dizendo que precisa evitar o estacionamento. Olha, tem... mas eu preciso ir com o carro. Você mora onde? Dá para você vir a pé? Pro centro? Venha. Deixa hoje o carro em casa. Quem vem a pé chega mais rápido. Justamente. Eu, por exemplo, eu moro no Novo Horizonte. Não dá para me vir a pé, mas eu vou perder minha vaga que eu estaciono o carro. Ou eu vou pagar estacionamento aqui no centro ou eu vou deixar o carro no outro lugar. O Sete Minas está comentando o seguinte. Eu não sei se é a Sete Minas ou a Sete Minas, porque é o nome de uma empresa, né? É muito engraçado falar. O Sete Minas é ou a. Mas ele fez a pessoa, né, que está por trás desse perfil, fez um comentário muito pertinente, falando que a Rua Professor Joaquim Rodarte está um caos. Mão dupla, estão vindo veículos parados que não tem como locomover devido à interdição da ponte. Deveria esses dias ser só mão única. É outra alternativa. Outra alternativa, justamente. Também. E assim, eu acho que a população, ela entende a necessidade da obra e está sugerindo aqui, gente, na melhor das intenções, porque o nosso temor, e é o que eu escutei ontem na padaria, e se alguém precisar ser resgatado num horário de pico? Isso acontece, isso é parte da nossa vida, né? Nós estamos vivendo um surto, nem sei se a gente já pode chamar de epidemia, mas pelo menos um surto grave de dengue. As pessoas passam muito mal, né, e podem precisar ser atendidas aí de uma hora para outra, e aí bombeiro, SAMU, fica realmente com uma situação muito difícil de deslocar com as dificuldades que a gente está tendo aí com essas interdições. Então, espero que a administração ouça a população e entenda da melhor maneira. Essa sugestão aí é ótimo. Colocar Joaquim Rodarte mão única e quem estiver vindo da rodoviária sentido... quinzinho aqui, passar pelo lado ali dos postos. Ali. A Gabriela falando, por conta da interdição na ponte do ABC, o trânsito no quinzinho está uma zona, precisamos de um agente da prefeitura em pontos estratégicos para organizar isso. Ela falou, exemplo, a ponte onde do é? LAC. Onde é? Próximo ao LAC. Próximo ao LAC. Próximo ao LAC. Quando eu passei próximo, de manhã... Só para me mandar aqui. Próximo ao LAC, entre a rua Newton Pires e La Sance Cunha, ponte do Quinzinho ali, tá um caos. Estão pedindo aí um agente de trânsito lá. Talvez a polícia militar possa dar um suporte nisso, por favor. Exatamente. Ali próximo à ponte do Quinzinho, quando eu passei logo minutos depois que tinha fechado lá. Tipo assim, as pessoas... Parecia aquele vídeo que tem da China... Tava daquele jeito. O Sete Minas, que agora tá esclarecido, ele disse que a preocupação maior é no horário mais... De pico, né? De 17, 18 horas, que vai parar mesmo. E realmente, gente, é um horário que formiga, porque é o horário que as pessoas normalmente estão saindo do trabalho, as crianças estão saindo da escola. Então, assim, é um momento do dia muito problemático. Então, realmente fica o alerta, né? Muito bem. Hoje às 17 e 18 horas, ele está falando aqui. Exatamente. E ele confirmou, Vilorena, o Sete Minas. Então tá esclarecido. A Joicilane está perguntando uma qualquer coisa também, nós podemos falar e Sete Minas. Não tem a turma do Todes, né? Nós fala e Sete Minas. Nós estamos na dúvida, nós vamos pro Todes. Todes a... Na dúvida é menine.
Não, ele é menino, ele já deixou claro que é menino. Gente, a Joicilane tá perguntando uma coisa que eu achei interessante aqui. Por que a pessoa vai até o sistema de saúde, dão 2 dias de atestado, não melhora, tem que voltar porque a pessoa ainda não está boa para trabalhar. Aí tem que enfrentar filas de novo para pegar mais 2 dias, senão perde o dia de serviço. Porque o corpo quer descansar e para voltar de novo não tem como ficar horas esperando para pegar atestado. Isso aí é super complexo, Joicilane, que a gente já conversou com médicos a respeito disso. Porque tem muita gente, foi meu caso, eu tive 2 dias de sintoma, no terceiro dia eu estava aqui e estava bem. Olha, eu acabei de perguntar aqui ao secretário de saúde se tem previsão da vinda do Fumacê. Já temos números para o uso dele há um bom tempo. E ele respondeu que não. Não tem previsão. Eu mandei pergunta também. E eu mantenho, eu mantive outra pergunta. Mas já foi solicitado? É uma boa pergunta. E estou aguardando resposta. Eu falo, Gislaine, que esse é o grande problema da gente precisar de serviço público de saúde. Porque essa é a instrução que eles têm, né? Dá 2 dias, depois dá mais 2 dias. Gente, e esperar na fila para provar, para ter que comprovar que ainda está com dor, que ainda está com sintoma. Oh, gente, é terrível. Na subida da rua da Nestlé ali da fazendinha também está um caos. Nosso caminho da roça. Vou fingir que nem ouvi. Falando em respostas da prefeitura, Lorena, vamos aproveitar o espaço aqui. Porque assim, depois fala que a gente implica. Só que o trabalho da comunicação da prefeitura, me perdoem os profissionais que ali estão trabalhando, ele é horrível. Eu não sei por culpa de quem, de algum gestor, do que é. Mas ele é péssimo. E agora, além de ruim, de péssimo, ele ainda está querendo imputar mentiras para veículos de comunicação. Lorena Pedrosa. Então, um dia... Nós não fomos atrás dessa informação. Nós não tínhamos nem indícios de que isso ninguém seria nem sonhava. Feito aqui, tá? Quando foi no dia 15 de março... Vou dar até o horário. Põe na tela aí, Gustavo. No dia 15 de março... Deixa eu ver o horário aqui que eu consigo ver pelo e-mail. Eu mando e-mail pra esse monte de gente. Mandou esse e-mail pra todo mundo e teve coragem. Mas aqui, lá você tem um print. Não, mas é porque é o horário que eu não tô achando aqui. No horário do print tem, entendeu? No dia 15 de março. Eu não achei o horário aqui não, mas tá tudo bem. Tem aqui o registro no meu telefone. No meu e-mail. No dia 15 de março, gente, nós recebemos um e-mail falando que trabalhadores formiguenses que têm saldo positivo de FGTS poderão solicitar... o saque calamidade. No terceiro parágrafo desse e-mail, diz o seguinte: o município de Formiga está habilitado para o saque calamidade por razão da publicação, ainda justificou, por razão da publicação do decreto de situação de emergência, que é aquele que a gente divulgou quando nos colocou em situação de emergência por causa da dengue, a gente está também em situação de emergência por causa dos alagamentos. Dos alagamentos. Inclusive, esse aqui é dos alagamentos, tá, gente? Então, vamos lá. Está, o município de Formiga está habilitado para o, abre aspas, saque calamidade, fecha aspas. O que significa esse está? Não, está no verbo presente. O verbo presente, agora, né? Podemos já. Exatamente. Está. Exatamente. Ok. Então, fala de acordo com informações da Caixa, divulgadas na página do FGTS.gov, valor do saque, tal, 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 e fala. O trabalhador pode solicitar o saque do FGTS calamidade de forma ágil e simples. Pelo app do FGTS e ainda ir a uma agência da Caixa para solicitar, e aí eles dão todas as orientações como é que fazer essa solicitação. Como a gente começou a ser extremamente cobrado, porque nós divulgamos uma informação e quando a pessoa chegava na Caixa ou tentava baixar, inclusive esse senhor que está aqui colocando a gente ao vivo lá, o Gustavo tentou acessar, né? Conferir agora, vai que voltou, né? Eu mandei uma mensagem para a prefeitura. E para sermos responsáveis, a gente tirou a matéria do ar. Sim, pra gente não continuar, né? Aí eu mandei propagando assim, fake news. Aí quando foi no dia 18, eu mandei a seguinte informação para a prefeitura, seguinte e-mail. Recebemos alguns pedidos de informação e reclamações de pessoas que tentaram acessar junto à Caixa ou app o saldo do FGTS a partir de uma informação divulgada pela administração. Põe o outro. Mas foram informados que a cidade não está devidamente cadastrada. Esse procedimento, cadastro, já foi feito? Quando a população terá acesso? Também, no dia 18, eu recebi a seguinte resposta. O município aguarda a validação dos documentos enviados à Caixa para que a habilitação seja feita pela instituição. Quando o processo for finalizado, será feita a divulgação. E aí vem a parte que eu fiquei super chateada, porque fica parecendo que eu não leio o que eles escrevem antes de colocar no ar.
Dá um zoom aí, Gustavo. Tem jeito? No release divulgado, conta que o município será habilitado. E ainda que após a habilitação do município, o trabalhador deve seguir alguns procedimentos para solicitação. Funcionário da prefeitura do Departamento de Comunicação, você sabe que você editou o Instagram e o Facebook, mas você não sabe editar e-mail, porque não tem como, meu querido. Então, deveria, pelo menos, falar que houve. Gente, errata. Errata. É a coisa mais comum do mundo. Coloca, gente, eu errei. Deixa eu corrigir. Mas não tente jogar a culpa nos outros de uma merda que você fez. Consta que o município será... Não consta, gente. Não consta. Eu tenho... Aí, o que, que eu fiz? Que eu não vou deixar barato falar que eu tô errando, né? Porque quando eu erro, graças a Deus, dignidade de falar, de pedir desculpa, eu tenho. Minha mãe me ensinou isso muito bem ensinado, né, mamãe? Eu coloquei, segue o print, deixa eu ver o texto, segue o print do release encaminhado no dia 15 de março, que no terceiro parágrafo afirma sobre habilitação. Vou repetir como é que tá aqui. O município de Formiga está habilitado para o saque calamidade por razão da publicação do decreto de emergência. Por exemplo, vamos colocar um print aí só testado agora, tá? Tá. Não está habilitado. Acabei de colocar. É, mas eles falaram que depois vão divulgar de novo. Gente, tá tudo bem. Eu acho que isso aqui é até talvez a gente esteja até perdendo tempo aqui dentro do jornal para falar isso, mas tudo bem errar. Agora, não tem problema. A população, gente, quando a gente fala de liberar, por exemplo, eu não sei se eu tenho reserva ainda do FGTS, não. Mas eu sempre me interessei de tirar, porque eu prefiro aplicar em algum tipo de investimento que me interesse, que seja mais rentável, que vá ficar lá muito tempo e eu não vou resgatar, porque eu já não estava pensando mesmo, mas vale mais do que o do FGTS, enfim. Então as pessoas vão atrás, é um dinheiro que elas têm direito, e aí vão facilitar o acesso a um dinheiro, mas dinheiro que até o errar, rende. Lorene, e falar assim, olha, nossa, vamos corrigir, vamos precisar aguardar a habilitação da Caixa Econômica Federal para que... Agora, vinha essa... A primeira parte do texto... Tudo bem. Eu acho que ela está certinha. Agora, depois, desculpa, tá, gente? Me perdoe o que eu vou dizer. Me perdoe, mas eu preciso dizer... A primeira parte do texto que fala: o município aguarda a validação dos documentos enviados à Caixa para que a habilitação seja feita pela instituição. Quando o processo for finalizado, será feita a divulgação. Ponto. Acabou. Aí, essa segunda parte aqui, me desculpa, mas isso aqui é mentira, é fake. É querer empurrar com a barriga um problema, um erro que é de vocês, e passar o erro para o outro é covardia. No release divulgado, consta que, abre aspas, o município será habilitado, e ainda, fecha aspas, e ainda que, abre aspas, após a habilitação do município, o trabalhador deverá seguir alguns procedimentos para solicitação, fecha aspas. Mentira! Coloca de novo. Pode colocar de novo. Tá lá. O que que consta? O município... O outro. Então, aguarda aí, então. Aí eles depois colocaram em caixa alta, assim, logo no título. O município será habilitado. Não, isso aí, tá lá, no Instagram. Tá no Instagram, tá? Eles realmente editaram. Ainda colocaram uma bolinha verde lá. O município de Formiga será habilitado para o saque calamidade por razão. Mas eles não antes estava, então eles editaram. Tanto lá em cima... Agora, no e-mail que vem para a imprensa, está: o município de Formiga está habilitado. Para, bem grande. Ou, abre aspas, saque, calamidade, fecha aspas. Por razão da publicação do decreto de situação de emergência. 10.200... Oh, gente, por favor, faz um cursinho no Instituto Universal Brasileiro, quem quer consegue. E fica aquela dica... Pra vocês pararem de passar vergonha. Dica de milhões. E-mail enviado, nunca mais será modificado. 1h32, vamos pro intervalo, tomar uma aguinha? Bora. Já a gente volta. Atenção, esse recado é para você que quer tirar a sua carteira de habilitação, seja ela de carro, moto, ônibus ou caminhão. Na Autoescola Dilma, você tira a sua carteira. Olha só, para você que quer tirar a sua carteira de moto, na Autoescola Dilma, o índice de aprovação é o maior da cidade, 58%. Você pode, inclusive, entrar no site do Detran e comprovar esse índice. Ah, na prova de legislação, também é o mais alto da cidade, 70% de aprovação. Quer tirar a sua carteira com a Dilma? Entre em contato agora. Ligue 3322-4230 ou pelo WhatsApp 37988194704. Você sabe como a Câmara de Formiga te representa?
melhorando a cidade através da criação de projetos que promovem o desenvolvimento do município e fiscalizando as atividades da prefeitura. Ser atuante, transparente e participativa é muito importante. E é isso que a Câmara de Formiga faz. E é por isso que ela te representa. Vem pra Câmara. Sessões às segundas-feiras, às 14 horas. Siga nosso trabalho nas redes sociais. Sinônimo de lazer, diversão e convivência saudável. Clube Centenário. Um espaço para todas as idades e gostos. Piscinas adulto e infantil. Piscina aquecida. Quadra esportiva coberta. Quadras de areia para tênis. Peteca, beach tênis, futevôlei, campos de futebol. Áreas de sinuca, academia, tatames para artes marciais, bares e mais. Diversas atividades como aulas de natação, hidroginástica, pilates, dança, musculação, yoga, balé, futsal para as crianças, futevôlei, massagem, entre outras modalidades esportivas. Além de promover festas e shows, trazendo muita diversão para nossos associados. Clube Centenário, bem-estar e qualidade de vida. Se você ainda não é associado, vá conhecer e desfrutar de todas as vantagens de ser um de nossos sócios. Clube Centenário, faça parte desta grande família. Mais informações no site oficial ou nas redes sociais do clube. Seletro, material elétrico e hidráulico. Tudo o que você precisa em um só lugar. Linha completa de material para esgoto, tubos para água fria e quente, tubos e conexões galvanizados e de cobre, ferro e aço para construção, malhas pop, caixas d'água, aquecimento solar e a vácuo, equipamentos e produtos para sua piscina, cabos e fios, material para incêndio, projetos para irrigação e uma infinidade de produtos para sua construção. Na Avenida Bílio Machado 254, telefone 3733224600. Entregas em Formiga e toda a região. Seletro, mais luz em sua vida. A tradicional Casa Cruzeiro Veículos está completando 50 anos de tradição em Formiga. São 50 anos de sucesso e entregando o carro dos seus sonhos. A Casa Cruzeiro Veículos está mais forte do que nunca. É uma parceria perfeita com você, cliente, lhe proporcionando sempre a melhor negociação à vista ou as melhores taxas de financiamento do mercado. Casa Cruzeiro Veículos, 50 anos. Rodovia MG-050, quilômetro 204. Telefone 3329-2411. Consocar, veículos e consórcios. O melhor consórcio Itaú de Formiga e região. Venda, compra ou troca de veículos novos e usados ou consignados. O maior índice de aprovação do mercado. Análise online sem compromisso. Parcelas a partir de R$370. Consocar, veículos e consórcios. Pague o lance e saia com o seu veículo ou crédito na hora. Pegamos seu carro ou moto como lance, mediante pré-análise. Faça já a sua simulação sem compromisso. Consocar Veículos e Consórcios. Representante autorizado Itaú Consórcio. Rua Doutor Carlos Chagas, 88, Centro. Fone 3322-4747. Sob direção de Wener. Consocar Veículos e Consórcios. Fale com os nossos vendedores. Tiago, 991-22-0321. Paulo, 99954-9498. E o Ener, 99804-9429. Associado Sicoob Credifor. Fique atento, não caia em golpe. Saiba como se proteger. O Sicoob Credifor nunca efetua ligações ou envia e-mails solicitando senhas ou dados pessoais, bancários ou de cartões. Também nunca liga pedindo para estornar ou cancelar PIX e transferências. Qualquer suspeita, procure nossos canais oficiais de comunicação e fale conosco. Sicoob Credifor, mais que uma escolha financeira. Precisa melhorar a sua saúde? Então vem para a Clínica Sintranfor. Agende agora a sua consulta com os nossos médicos. Endocrinologia e metabologia, Dr. Kelly Azaf, Dr. Eduardo Bolina. Fisioterapeuta, Dra. Vanessa Couto. Psicólogos, Leila Patrícia, Roberta Cristina, Gabriel Nogueira e Luiz Carlos. Nutricionistas, Simone Torres, Patrícia Inácio e Mirielle Borges. Oferecemos ainda depilação a laser. Agende pelo telefone 3321-3151. Anote 3321-3151. Ou vá à Rua Maria Amélia da Fonseca, 113, em Formiga. Clínica Sintranfor. Saúde ao alcance de todos.
Autoeste Motors, venda de veículos zero quilômetro de todas as marcas, nacionais e importados. Entre elas, Ford, Toyota, Jeep, Fiat, Volkswagen, Hyundai, GM, Renault, Chery, BMW, entre outras. Venda direta com desconto para produtor rural, CNPJ, PCD e BNDES. Pegamos seu usado na troca. E ainda Autoeste Centro Automotivo, com oficina mecânica, atendendo todas as marcas e lanternagem com cabine de pintura. Autoeste Motors, em Formiga, na rodovia MG 050, quilômetro 204, Planalto. Telefone WhatsApp 3322-2000. Topa Tudo Formiga. Móveis usados e novos com a qualidade que você merece. Compra, venda e troca. Além dos melhores preços, tem sempre grandes ofertas para você aproveitar. Topa Tudo Formiga. Rua Antônio José Barbosa, 354, Santa Luzia, a Rua do Saai. WhatsApp 99840-8889. Topa Tudo Formiga. Direção de Tiago e Brígida. Jornal 93 Play. Horas e 39 minutos. Lorene Pedrosa. Vamos de recado importante? Vamos lá. Termina hoje, às 11h59 da noite, a sua chance de fazer parte da próxima turma dos cursos EAD do Unifor. Matrícula, gente, é para você ser estudante mesmo, tem jeito não. O apoio aqui, a ajuda é fenomenal. R$ 99,90. Desconto nas mensalidades até o final do curso. São 18 cursos para você escolher, das áreas mais diversas e com a qualidade do Unifor que você conhece, que é nota máxima no MEC, né? Para você se inscrever, não deixa para próximo de 11 horas, não. Vai lá agora, tira uns minutinhos, não é demorado. É só você entrar no uniformg.edu.br e se tiver dúvidas, liga lá na central de atendimento para o Unifor, pro vestibular do Unifor EAD. 3329-4000, WhatsApp, tá? 3329-4000. Então, só até hoje, inscrições para o vestibular EAD do Unifor. Bom, e falando agora em festa, vem aí o Aleluia Fest, que acontece agora no dia 30 de março, lá no Clube Centenário. O primeiro lote no valor de R$ 80,00 acabou ontem. Você dormiu no ponto, você ficou sem. Mas outros lotes estão sendo abertos, então você tem que correr, porque vão vender até esgotarem os ingressos. Não precisa ser sócio, de sócio abonador, tá? Para você comprar. Documentação necessária: documento de identidade com foto ou CNH. Pode pagar, inclusive, por Pix. Menores de 18 anos, o responsável deverá retirar o ingresso na secretaria do clube e o mesmo deverá acompanhá-lo no dia do evento, tá? Em caso de pais responsáveis legais por esse menor, né? Que ele não for acompanhado, se caso ele não for acompanhado, precisa de autorização original registrada em cartório. Então, tudo ficando pronto aí pro Aleluia Fest. Então, corra aí para não ficar sem ingresso. Muito bem. 1h41, vambora? Partiu. Então, obrigado, Lorene. Eu que agradeço. Até amanhã. Valeu, Gustavo. Valeu. ZYC 732, canal 227, em 93,3 FM. Rádio 93 Play, uma emissora do Grupo Leão de Comunicação. Play!